Doutor André. Doutor André. Aqui estão os seus amigos. Aqui estão os seus companheiros. E nós nos sentimos muito orgulhosos de estar aqui hoje. Porque o senhor assume o nosso PMDB com a missão de fortalecer o partido. E eu sei que vai fortalecer, porque com cada um de nós o senhor tem uma história. Uma história de companheirismo, uma história de amizade, uma história de quem cuida do partido há várias décadas. E com essa história, nós vamos dar um passo muito importante hoje, que é o passo em direção a ser o PMDB protagonistas da mudança que o nosso Estado precisa para crescer. Senador Roca, deputados estaduais, nosso deputado federal Marum, hoje aqui eu estou muito emocionado, senador, porque eu que nasci numa família política,